pessoal, bem-vindo ao canal Caco Sete Galo, um canal dedicado aí a quem curte máquinas, automóveis, motos. Essa aqui é a minha Galo aí, é uma Galo 87, todas são 87. As outras Galos são de outros anos, evidentemente, não são dessa cor, são de outro modelo. A gente vai fazer as matérias serão feitas sempre de forma, digamos assim, popular. Não vamos entrar em detalhes de potência de motor e quantos litros tem, nada disso. A intenção é contar de forma, em linguagem popular, falar a respeito de cada veículo que a gente vai filmar aqui no canal. Deixe o seu like ou seu dislike e comentários negativos, positivos, não tem problema nenhum. Então aqui eu queria mostrar para vocês a moto, pessoal, aqui na cidade. Estamos aqui no Rio Grande do Sul, precisamente em Camaquã, região sul do estado. E então essa aqui é a minha moto Sete Galo. Adquiri ela já faz algum tempo, é o sonho de consumo dos anos 80. Caríssima, ninguém tinha dinheiro para comprar, só quem tinha muita grana conseguia comprar uma Sete Galo. E eu tenho essa Galo aqui há alguns anos já. Não dá problema de mecânica, um motor super forte. Se vocês assistirem os canais dedicados a esse tipo de moto, verão que o motor não incomoda. A moto pode estar desmontada, no sentido de judiada, que ela vai funcionar. Ela é muito forte, muito boa de resistência mecânica. Uma manutenção natural tem que ser feita, normal, com qualquer outra moto. Fluido de freio é importante ser trocado, pastilhas de freio. Muitas vezes pode encravar o freio dianteiro, o líquido de freio pode travar a roda dianteira, pode causar um acidente. Então geralmente é sempre bom que se leve no mecânico, verificar se está tudo certo e tal, porque a manutenção se faz necessária. O amortecedor traseiro, além do original dela, pode ser colocado o amortecedor da Falcon ou da Hornet, também dá certo, né? Talvez com alguma adaptaçãozinha pequena. Então é isso aí. A moto boa, excelente, anda muito, não deixa a desejar na estrada para moto nenhuma, salvo as 1000 e tantas cilindradas aí numa pista muito longa, mas aqui em tiro curto não existe. Então vamos fazer ela cantar o caneco. Esse é o ronco da Galo. É o ronco que a gente sonha em ter quando é adolescente, mesmo depois de adulto, já com mais idade. Todo mundo quer cantar com o ronco da Galo. Uma moto que tem um som diferenciado em relação às outras, ela chama atenção. Claro que esse cano é um cano 4 em 1, o original dela são duas saídas, né? São dois canudos dessa vez. Mas eu curto esse tipo de som. Então é mais ou menos isso aí. Essa aí é a Galo. Vamos ver se a gente, no próximo vídeo, convida o proprietário de uma outra moto, de uma outra marca, para a gente fazer uma comparação entre a Sete Galo e outra máquina. Colocar na faixa, dar uma esticada e ver qual é a diferença. Aí vai participar a Suzuki 750, a Vulcan, a BMW 1200, a BMW 800 cilindradas. Todas elas vão ter que dar uma esticada boa para competir com a minha Galo. Vai precisar muito de piloto, tem tudo isso. Lembrando sempre que é a segurança em primeiro lugar. Nada de fazer bobagem, nada de exagerar na velocidade, a não ser que tenha uma pista para isso.
no dia a dia, respeitando sempre a sinalização, nunca confiando em preferencial, nem em semáforo, sempre esperto, porque quando a gente pensa que não vai passar ninguém, sempre passa, sempre acontece de cruzar com alguém no caminho. Então, todo cuidado é pouco com o motociclista, afinal de contas, para-choque não existe e o nosso para-choque é o nosso capacete. E convenhamos que é para-choque um tanto sensível, fraco. Então, todo cuidado é pouco, pessoal. Então é isso aí. Até o próximo vídeo. Beleza? Pega a tomada aqui.